Hoje completa dois anos da morte do jovem Vinícius Miranda Ricardo, que tinha 29 anos de idade. A época em que foi preso, ele foi assassinado a tiros crime que aconteceu lá na cidade de Correntes e nos próximos dias, né, o. Acusado será levado a júri. O julgamento vai acontecer aqui em Caruaru. Estou aqui com a Rita, né, que é a mãe da vítima. Rita, o acusado, né, o Alisson Gonzaga de Barros, ele está preso desde a época em que foi acusado de ter assassinado seu filho, Rita? Sim, após 12 dias ele foi preso e permanece preso. Ô Rita, como foi que tudo aconteceu para a gente relembrar essa história? Claro que tudo isso vai fazer você né, sofrer muito, né? Relembrando todos aqueles momentos terríveis para a sua memória. Você que tinha um carinho enorme pelo seu filho e agora clamando por justiça. Fala para a gente, como foi que tudo aconteceu? Um sábado, dia 4 de junho de 2022, à noite, ele veio a Garanhuns... Com a pessoa citada, para o bar Sou, para uma festa. E na madrugada do dia 5, retornando para Correntes, o acusado veio dirigindo o carro da família, a Saveiro, é, fez um percurso indevido para que pudesse deixar Vinícius em casa e sobre a ponte do rio Mundaú, que a cidade estava sobre é, alerta de enchente, muita água na, no rio. Foi, foi Aconteceu o assassinato. Vinícius foi atingido sobre o rio Mundaú. Provavelmente é, gostaria de ter ocultado o corpo dentro do rio. Alguma coisa aconteceu que não conseguiu, retornou ao centro da cidade, já com a caçamba da Saveiro aberta. Depois foi até a minha casa com um familiar avisado do que tinha acontecido. E ali foi uma madrugada da mais triste da minha vida. Oh, Rita, Não inclusive, passo. pois é, o teu menino, né, Inclusive, o um rapaz focado no futuro, ele era um comerciante, era um empresário de sucesso lá na região de Correntes. Sim, ele era muito conhecido na região de Correntes, algumas cidades circunvizinhas de Alagoas também. Uma pessoa muito admirada, respeitada. Era calado, discreto, mas muito inteligente. A gente tinha muitos projetos, é, sempre ali com o pé firme. Ele era um braço direito da família, um suporte uma, e um, um suporte para toda a família, para muitos dos membros. Então foi uma perca muito grande, irreparável. Sei que essa dor nunca vai passar, mas o que a gente quer é justiça aqui na Terra, porque a, de, a no céu a Deus pertence. O Alisson ele nega ter cometido o assassinato teu menino, inclusive tinha ele como um dos melhores amigos, né? havia uma confiança muito grande. Eles foram para esse barzinho lá em Garanhuns, passaram a noite bebendo juntos, durante a madrugada estavam retornando lá para Correntes quando o teu menino ele resolveu dar um cochilo e entregou o volante ao Alisson. E é claro, uma situação como essa a gente só faz com alguém que a gente realmente tem uma confiança muito grande. Exato. Eles eram amigos há pouco tempo, mas era uma pessoa conhecida da cidade. A cidade é pequena, todo mundo se conhece. Eles sempre iam algumas festividades nas cidades vizinhas, retornavam e nesse dia o acusado veio dirigindo o carro da família. O então, nome de vocês. Isso, exatamente, o carro da gente. Você na condição de mãe, Rita, o que é que passa pela tua cabeça da real motivação por que do Alisson ter matado o Vinícius? Já que eram amigos. Pois é, vai saber o que é que o inimigo tem em mente. Porque você tem uma pessoa que, que confia, anda com ele, pessoas que ele se usufruía é, dos lugares por onde Vinícius ia, dos passeios por onde Vinícius fazia, que Vinícius era grande, mas o coração dele era maior do que ele. Quando a gente está prosperando, alguns amigos se alegram, outros ficam tristes e alguns até pensam em pôr um fim na vida da gente, porque a gente está prosperando. Será que o fato do teu filho estar bem financeiramente isso não gerou uma né? enfim o, o Alisson ele ficou com inveja e por conta disso resolveu matar o Vinícius ele a, se sentiu ofuscado por conta disso será que não foi isso eu na realidade nem sei porque assim a gente trabalha muito a gente gosta do que faz é, não é talvez porque a gente tem uma condição melhor não é porque a gente não tivesse uma disponibilidade não mas ali só ele sabe né, o que realmente foi. Pois é. Próximo dia 18, ou seja, daqui a 13 dias, menos de duas semanas, vai acontecer o júri do Alisson Gonzaga e vai ser realizado aqui em Caruaru. Né? A justiça decidiu realizar um júri. Desaforado, né? E por conta disso vai acontecer aqui em Caruaru devido à comoção da morte do teu filho. Aproveita, conclama os amigos do teu filho, toda a sociedade de Correntes e também daqui de Caruaru para participar deste julgamento né, que vai acontecer próximo dia 18 no Fórum aqui de Caruaru, Rita. Dia 18 do 6, aqui no Fórum de Caruaru, vai acontecer o júri popular. Amigos e familiares. Que tiver o desejo de vir, esteja convidado, entre em contato com a família para que a gente programe. E o importante, né? Cada um fazer sua parte. Se os amigos choraram a morte do Vinícius, esse é o momento né, de estarem juntos e participando desse júri para que realmente a justiça seja feita. Exato. Então é isso. Dia 18, aqui em Caruaru vai acontecer o julgamento do Alisson Gonzaga de Barros, que. Desde a época em que foi acusado de matar o Vinícius Miranda Ricardo, está preso e acusado né, de ter cometido este assassinato lá na cidade de Correntes. E aí a gente aguarda né, que todo mundo é, compareça ao tribunal do júri aqui de Caruaru e possa participar deste julgamento que está marcado para o próximo dia 18 de junho aqui na capital do Agreste. As imagens são de Luiz Henrique, repórter Adielson Galvão.